have taken objective Freddy. Taken objective Freddy. Tá porra, viado. Bicho. E aí, tiozão? Da hora? Bom dia, Don. E aí? Tá, me show. Tô de bola? Tá rolando aí. Tá se mestruando? Tá rolando aí. Rolando nada, tô entre agora. Tô louco. Entre agora sentou. Acordei agora, tive uma boa soneca. Ô! Oh. Pergunta aí? Fala aí, ô! Tá jogando? Toma! Battlefield? É. Mano, tô no trem aqui, é a melhor coisa do mundo, velho.
bagulho é apelação demais, cê é louco. Menos entrei só pra dar uma lá, hoje não vou jogar, não tô pegado. Obrigado. Vai lá, man. Tô morto. Ah, vamos mimir. Vai lá, cara. Falou, man. Falou, man. Mano, esse trem aqui é muito bom, Diego. Eu entrei nele, mas tava meio destruído, não consegui fazer nada, eu pulei. Ele tá meio fudido aqui. Eu não sei como é que faz pra arrumar ele. Deve ter como, não. Tem, mano, tem um bagulhinho aqui, deve dar pra arrumar ele. Qual que é o teu nick na hora, diga, não tem você? Quê? Teu nick na hora, diga, que eu não tenho você aqui, cara. Pera aí. Foda aqui, mano, se os caras ficassem no trem e o time desse uma força, mano, era bom pra caralho, mas... Os do time não faz nada, mano, aí fode o rolê todo.